Melhorar a qualidade de vida por meio da música e expressão corporal, elevando a autoestima e aliviando o estresse, são alguns dos benefícios que a dança Afromix proporciona. Uma atividade aeróbica que promove a socialização entre os participantes através da mistura de diversos ritmos, expressados por meio de músicas, danças, aquecimento e alongamento. O projeto Afromix, na UBS Vila Riete, teve início há 4 anos por iniciativa do Sr. Elviro Gomes da Silva e já beneficiou centenas de pessoas. Meu nome é Luísa Randa, eu sou médica de formação e estou na gerência da UBS Vila Riete desde 2007. O grupo do Afromix existe há 4 anos, é uma atividade de voluntariado e começou com uma aula de apresentação no grupo de idosos que fazia uma atividade física de alongamento e eles gostaram e assumiram esse voluntariado aqui na unidade. Meu nome é Elvir Gomes da Silva, sou professor Afromix há 4 anos e comecei aqui como estagiário, né, para poder ser aprovado para dar aula. E o objetivo aqui dessa aula é fazer com que as pessoas melhorem o condicionamento, procurem se interagir melhor uma com as outras, melhorar a autoestima, pessoal com depressão. E esse é o objetivo da aula. Meu nome é Rosa Silva Queiroz, eu tenho 60 anos. E eu estava com muita depressão, que eu tenho um marido com depressão e não se ajuda. Eu vim no posto, só que eu já fazia lá na City Campo Grande. Fiz 3 anos Afromix. E eu conheço a equipe deles toda, né, do Mestre Tico. Aí depois eu me identifiquei aqui com essa turma, que são maravilhosa. E eu sou uma sapeca, faço a festa. Então eu me divirto. Tinha uma tendinite, bursite, sabe? Então eu estou agradecida aqui. Aqui eu me renovo. À esquerda. Outra atividade importante que foi percebida é o declínio da depressão nos idosos. Isso também foi percebido pelos profissionais da unidade. Aqui eu estou há 2 anos. Quando eu vim para cá, eu tinha muitas dores na coluna e muita dor de cabeça, né? Aí a Giliata falou assim, não, você vai ter que fazer ginástica, né? Fazer movimentos. Depois que eu comecei aqui, agora virei outra. Professor muito bom, os colegas aqui, é uma família aqui. Vai, vai, pode! Beijo de novo! E cruza atrás! O Afromix mudou a minha vida, porque eu fiquei viúva e perdi minha mãe logo em seguida. Então, se não fosse o professor me levar para o Afromix, eu não sei onde que eu estaria. Porque realmente mudou totalmente. Então, hoje eu sou professora estagiária, acompanho o professor nas aulas dele, em todos os espaços, e tenho meu espaço de aula também. A faixa etária, na verdade, é livre. Né? Iniciou-se com o grupo dos idosos, mas atualmente, como é na rua, é para a comunidade, então a comunidade tem chegado e tem frequentado o grupo. Geralmente entre 50 e 80, 90 anos. Eu não gosto de parar mesmo, eu achei um divertimento e eu não aguento mais trabalhar. Conforme eu trabalhava, eu ficava só dentro de casa e eu vim por aqui. É muito bom para a saúde, amizade, para tudo. Eu faço durante 5 dias por semana, de segunda a sexta. Eu faço 2 aulas aqui e 3 aulas no Umuarama, o UBS do Umuarama. E todo mundo é muito amigo, muito legal, tá? Principalmente para a saúde. Eu tenho problema doença de Chagas. Há 40 anos descobri que eu tinha doença de Chagas, né? E estou me tratando. Daí, há pouco tempo, eu passando no médico do posto, ele falou que era para mandar eu para o Dante Pesanese para mim fazer pôr o marca-passo. Mas daí eu comecei, já estava fazendo, e até agora não precisa pôr. Meu nome é Mercedes, eu
como assim, 61 anos, até hoje. Eu fiz 13 cirurgias, quase não andava. Aí comecei a fazer a Fromix há 10 anos, não aqui no Eliana e na City. Depois vim para cá, estou aqui há 4 anos. Graças a Deus, estou bem melhor do que eu senti antes. Era dor para tudo em quanto é lugar, muita dor de cabeça, muita coisa. Hoje eu estou bem. Esses dias mesmo, fiz uma cirurgia de pedra na vesícula, quebrei o pé e hoje já estou aqui. Tem mais ou menos um mês. Eu estou fazendo hoje aqui essa ginástica de Temosa, mas eu estou bem, graças a Deus. E daí o médico falou assim, eu falei, eu posso fazer atividade? Ele falou, pode. Você faz no seu limite, o seu limite, quem sabe, é você. Se você não está bem, você faz mais moderado. Porque é bom para o coração fazer atividade física, né? É visível e significativa a melhora dos pacientes em relação à melhora física, emocional, de socialização, depois do início dessas atividades. Música.